tenha ofendido, e não deseje cair em tentação, mas livrai, Senhor, todo mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vem aqui, vamos fazer aquele gritão bonito. Junina! Hoje eu venho aqui para falar um pouco da minha junina com o Padre Nequinho. É um momento assim, de muita satisfação e fazer parte desse movimento cultural. A junina com o Padre Nequinho surgiu de ideias familiar, né, com certeza, e o nome que a gente quis homenagear o nosso avô, Manuel Francisco de Oliveira. E aí, com o apelido de Nequinho, a gente foi e fez essa junina em homenagem a ele. Então é muito bom saber que a junina está bem aceita, a junina faz um trabalho cultural e também preza, né, pela família, que a junina com o Padre Nequinho é uma grande família. O nome já diz tudo, né, gente? É a troca de saber. Eu aprendo na troca para você ver que a minha junina tem muitos jovens, eu aprendo com eles e eles aprendem com o meu conhecimento, com a minha experiência, no dia a dia, nos ensaios, em toda a construção da junina, de um ano para o outro. Então é gratificante saber ter essa troca com os jovens, e porque aqui tem famílias dançando, pai, mãe, sobrinhos, a minha família é toda apaixonada pela Nequinho, dança Nequinho, vivencia Nequinho de um ano pro outro. E é isso, gente, gratidão. Viva a cultura popular junina! Viva a Angra dos Reis! Estou com os noivos da junina com o Padre Nequinho. Como é o seu nome? Renato. Débora. Fala aqui pra Paty, quantos anos que vocês estão na junina? Eu tô há 11 anos já. Amigo! Eu tô há 14. Amiga! Que legal, gente. Agora então, né, já que vocês estão bastante tempo, o que a junina com o Padre Nequinho representa para vocês? Pra mim é uma família, é um grupo maravilhoso que eu tenho um enorme prazer de participar. Como eu já disse, eu já participo há 11 anos e pra mim eles já são considerados parte da família, todos eles. E todo ano a gente vem crescendo, a gente vem agregando ainda mais no mundo junino. Muito graças a Deus. Legal. E você, amiga? Então, assim, eu sou suspeita a falar, né? Porque significa tudo pra mim. É minha família. Minha filha é sobrinha do Nabinho. É tudo que eu tenho. Pra mim, então, a junina me acolheu de uma forma inexplicável. E é isso, o significado é tudo. Parabéns, gente, vocês arrasaram. Eu sou apaixonada por vocês e já estou ansiosa para a temporada 2026. Obrigada. Estou com o Par Caipira da junina com o Padre Nequinho. Agora vamos lá. Quanto tempo que você tá na junina? 18 anos. 18 anos. É uma vida. Tô 7 anos na quadrilha. 7 anos? Gente, eu tô assim, impressionada, porque os noivos também estão há bastante tempo, então o Padre Nequinho é acolhedor. Paty Investiga 2026 já pro Padre Nequinho. Então vamos lá, o que o Padre Nequinho representa para vocês? Então, eu nasci, fui criada na quadrilha, né? Então uma coisa muito importante para mim, é o nome do meu bisavô. É maravilhoso estar nessa quadrilha. Pretendo continuar anos e anos aí, até dizer chega. Família Oliveira, né? E você, amigo? Então, com o Padre Nequinho é a minha segunda família.
porque eu sempre conheci todo mundo desde criancinha, me chamavam, vamos ser um mascote, vamos ser... Mas eu tinha muita vergonha, ainda tenho muita vergonha, mas até que tomei coragem, entrei, estou nesses 7 anos, então representa muito pra mim, tá com esse pessoal. A gente convive todo dia, então não tem como não se apegar. Eu acho que é difícil um dia eu parar de dançar quadrilha, então eu nem me imagino. Representa muito pra mim, é minha felicidade. Eu sou grato ao Tia Luz, ao Nabinho, a ela também, estão dançando comigo, puxando a orelha, a gente dançando junto, então é muito especial estar aqui mais um ano. Ou seja, né, uma família. Gente, obrigada, vocês arrasaram, eu amei. Vamos dar meu abraço, que é de costume. Secretaria de Cultura e Economia Criativa, Governo do Estado do Rio de Janeiro, Arraiá Cultural 2025 apresentam Batismo na Fogueira, Laços de Amor. Realização com o Padre Nequim, com apoio da Prefeitura de Angra, Secretaria de Cultura e Patrimônio e Tours Angra. Obrigada. Obrigado, Pati! Vamos lá, Juninha! A Nequim está aí! Libera a música! Na pequena cidade, na vila de São João do Fogo Vivo, viviam duas famílias tradicionais, os Oliveiras e o Sá, que tinham uma pequena rivalidade. Porém, Nequinho da família Oliveira e Rosinha da família Sá mantinham um namoro escondido e começaram a se rabiar. Em uma noite de São João, com fogos, fogueiras e balão, uma tia fofoqueira pode atrapalhar essa animação. Será que acontecerá casamento ou batismo nesse São João? Nequinho, como nós combinamos, nessa noite de São João, vamos logo, homem, aproveitar o padre e concretizar nossa união. Minha barriga já está crescendo e logo todos saberão. Oxe, agora vem a parte mais difícil de encerrar. Convencer o nosso pai a nossa união será. Então, vamos aproveitar até a hora do matrimoniar. Esse segredo eu não vou guardar. Vou chamar o meu irmão, que é o prefeito. E esse matrimoniar não acontecerá. Então, o meu irmão eu vou procurar. Não vai ter festa, não vai ter casamento, não vai ter nada nesse arraial. Boa noite a todo mundo presente! Me chamo Robson Oliveira, o marcador da Junina com o Padre Nequinho 2025. Com o tema Batismo na Fogueira, Laços de Amor. Aí, meu grupo,
Escutei Rosinha e Nequinho falando em se casar. E alguma coisa mais ouvi dizendo que a família vai aumentar. Mas não é que a danada tá embuchada? Nossa, você não vai me apoiar. Ainda mais com essa família. Com ela que você não vai casar. Só não acabo com essa festa porque minha mulher vai dançar. Mas depois dessa festança, vou chamar o Luiz para esse duelo começar. O meu filho com essa desvergonhada nunca vai se casar.
E essa noite, a Junina com o Padre Nequinho traz o seu casal de rei e rainha, Maria Luana e Leandro. E os cantores no ar, a coração juntos festejar. Tem bolas, tem chuvinha, tem festança pra raiar. Eu sou do monstro, eu sou João. É minha rainha. No lume da fogueira, uma noite de forró. É chão, chão e pó. Se amontoam estrelas no azul, no arrebol. Paixão, acesa como a no lume da fogueira, noite de forró. É chão e pó. Se amontoam estrelas no azul, no arrebol. Paixão, acesa como a luz do sol. Sol brilhando a noite inteira. Tenho no meu coração, bata a saudade da alegria. Alô, sabe que coração, a solidão desse luar. Onde eu sei, nossa alegria é ver você voar. Chega meu povo, o forró já começou. Chega meu povo, o forró já começou. Simbora, meu povo! Deixa a fogueira acesa, deixa a gente para danar. Só deixa a bagunça comer pra querer, para a festa começar. Tem muita magia no meio, esse mulher é bom pra mim. Ó, chamas aqui, tira o terreiro pra curar seu carro. Isso é poder, tá tocando agora, todos gritam viva lá no ar. Essa picada já chamou os noivos, e o forrozão já vai começar. E roda minha casa de novo! Ela ficou brincando e roda, esse sangue da roda vai rodar. Roda aqui! Fica mais de boa, dentro da roda vai brincar. Carroceiro! Fica de roda, esse sangue rodou. Se roda! Dentro da roda até o dia clarear. Eu quero uma galinha sempre, roda aqui, não deixa a roda parar. Porque eu dentro dessa roda, satisfação. Eu vou chegar, só me satisfaz. Quando eu vou chegar, só me satisfaz. Quando eu vou chegar. Olha o fogo, fogaréu. Quem não gostou, basta apagar o meu chapéu. Menina, bom dia! E toma na paz do Por aqui!
Eu fiz uma esperando meu amor. Coronel, chama o vigário para essa briga apaziguar. Senão, não vai sobrar ninguém vivo nesse arraial. Minha filha é desonrada que não vai ficar. Mesmo sendo com essa família, ela vai ter que se casar. Você tá vendo, marido? O que essa desavergonhada foi aprontar? Com esse tal de Oliveira, que ela vai ter que se casar. Ô, Simplício, tá na hora de pensar. É melhor casar Nequinho do que Luiz, nosso filho, matar? Cotinha, olha onde sua fofoca fez a gente chegar. E daí? Se eu não sou feliz, ninguém também será. Isso é um caso a se pensar. Você pode comer... Eita, compadres! Vinha essa bagunça acabar. Vai ter casório e seu neto já vai chegar. Vamos preparar a fogueira, o batismo concretizar. Nequinho, você aceita o Rosinha se casar? Aceito sim, seu padre. Rosinha, você aceita o Nequinho se casar? Aceito sim, seu vigário. Então, esse casório eu vou finalizar. Tem alguém que quer impedir esse matrimoniar? Vocês já estão casados e podem sarabiar.
sorrindo, palhaços que sabem chorar. E usa essa força do palmaro. Ô tia Cotinha, fofoca e maldade não leva a nada. Que bom que a senhora resolveu mudar. Vamos convidar você e Barnabé para nosso filho batizar. São João disse. São João disse. São Pedro confirmou. São Pedro confirmou. Para ser meu afilhado. Para ser seu afilhado. Jesus Cristo abençoou. Simbolizando e purificando a confirmação do laço estabelecido, padrinho e afilhado passam ao redor da fogueira. O balão está subindo, a fogueira parou de queimar. Preciso me despedir, vou deixando esse lindo arraiar. Vou partindo, qualquer hora eu volto a te ver. Levo comigo essa noite momentos de amor com você. Preciso me despedir, vou deixando esse lindo arraiar. Vou partindo, qualquer hora eu volto a te ver. Levo comigo essa noite momentos de amor com você. Simbora daqui, ó! Tchau pra vocês, feliz está meu coração. Você que te amo de novo, ainda nesse São João. Tchau pra vocês, feliz está meu coração. Você que te amo de novo, ainda nesse São João. Boa noite! Mais uma vez a todo mundo presente. Essa foi a Junina com o Padre Nequinho 2025. Simbora, Junina, todo mundo aqui comigo. Tia Rose! Tia Rose! Tia Rose! Tia Rose! Na pequena cidade, na vila de São João do Fogo Vivo, viviam duas famílias tradicionais, os Oliveiras e os Sá, que tinham uma pequena rivalidade. Simbora, meu povo! Nequinho da família Oliveira e Rosinha da família Sá. E começaram a se revelar. Em uma noite de São João, com fogos, fogueiras, balão, uma pipa com Estou com o Robson, que é responsável pela Junina com o Padre Nequinho. Robson, como é a importância desse edital para as Juninas daqui de Angra? Então, eu não vou... primeiramente, boa noite, né?
A importância é que ela faz com que você garanta todo o seu trabalho do próximo ano. O edital é muito importante. Eu quero agradecer aqui também a secretária Daniele, né, que é a secretária do Governo do Estado, dizer que a Junina Compadre Nequinho agradece por esse conhecimento, né, de ter trago pra gente e informado pra gente sobre editais. É muito bom o Governo do Estado estar presente nessa hora. Que bom. Amigo, eu vi que na hora da apresentação, né, do espetáculo, que é começo, meio e fim, ali fala da família Oliveira. É da sua família? Então, a gente quis trazer uma coisa assim bem presente. Como a gente sabe e fala sempre que a Junina Compadre aqui é uma família, os Oliveiras e o Sá. Os Oliveiras era por parte do meu pai e o Sá por parte da minha avó. E aí a gente pegou todo mundo, né, os personagens eram todos da família, tanto da parte do pai paterno como da mãe materna, e trouxemos para vivenciar esse momento da Nequinho nesse ano. Que incrível, eu amei, né? E o tema também, Batismo na Fogueira, Laço de Amor. E eu já estou ansiosa e curiosa para saber como que vai ser a temporada 2026. Algum spoiler? Então, vou comentar um pouquinho sobre o batismo na fogueira, que foi o nosso tema desse ano. É que antigamente já acontecia muito, e a Nequinho quis trazer esse fato, né? Que antes a pessoa, quando não era casada na igreja católica, não poderia batizar os filhos, e acontecia na época de São João, através da queima da fogueira. E a Nequinho quis trazer isso para conhecimento geral. Muitos jovens, crianças, não... Então, por onde a gente passou, a gente quis deixar esse recadinho nesse ano. E já perguntando sobre... a Nequinho é bem secreta, só sei que é bem cultural, gente. Só posso falar que é cultura, porque a Nequinho, ela vivencia a cultura no coração, no sangue mesmo. Eu não posso contar nada ainda, né? Mas olha, gente, tá tudo montado, o figurino tá lindo, sabe? Lindo, assim, charmoso, estilinho Nequinho. Simples, né? E objetivo, tá muito... Nossa, tá top, top, top. Já vou convidar também geral para 2026 assistir a Nequinho. E acompanhar a gente lá nas redes sociais, que é muito importante, gente. Ih, já tô curiosa, a Paty vai investigar tudo 2026. Obrigada, meu amigo, que espetáculo.